Então, o vídeo foi esse aqui na gaita. Mais uma vez, eu utilizei aqui a gaita lá. Tem um ar que fica localizado aqui nesse cantinho. Então, foi isso, galera. Essa aqui é uma gaita, é uma Ering Melodiosa. Se você quiser comprar, tá pra achar até no Mercado Livre. Uma gaita muito boa que recomendo, viu? Ela é semi-profissional. Para alguém que tem interesse, só ir lá e procurar que vale a pena. Então é isso. Se gostou, deixe seu like. Inscreva-se aqui no canal. Falou. Fiquem todos com Deus.